Bom dia, tudo bem? Nós estamos mais um dia aqui no resort e nós vamos mostrar tudo para vocês. Vamos mostrar as piscinas, o café da manhã, o tour pelo quarto. Fica nesse vídeo que tem muita coisa legal. Nesse corredor ficam algumas das piscinas do resort. Aqui são duas piscinas. Vou mostrar para vocês como é que são as piscinas daqui. Aqui é onde fica a maior parte dos apartamentos do resort. Stars come to shine when it's dark from so far away. Show us where we are. Aqui é a área principal do resort, aonde tem a piscina principal, um palco onde passa cinema para as crianças à noite e uma área bem gigantesca para fazer festas e eventos. How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? O resort é cheio de acessos à praia, mas essa daqui é o acesso principal à praia, aonde tem uma praia exclusiva do resort. How come the trees get undressed when it's cold? And don't they miss the leaves they left behind? Could it be to make the ground shine like gold until winter comes? Until winter comes? Until winter comes? Makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It makes me wonder. Oh, I wonder. Wonder. Yeah, it makes me wonder. Oh, I wonder.
resort tem vários restaurantes. Alguns são à parte e outros ao inclusive, como é o caso desse daqui, o restaurante Windows. Aqui os restaurantes têm opções variadas de comida, com pratos típicos da região, como é o caso de uns pratos feitos com banana, que é uma iguaria aqui para eles. Aqui tem uma variedade gastronômica. A gente encontra comida italiana, asiática, mediterrânea, hamburgueria e a nossa tão querida comida brasileira. Hold up just a minute. Been looking for some help just to find myself. Been losing my focus like a thousand times before. Can't take this anymore. Estamos finalizando por aqui o tour do resort. Esse aqui não é o maior da região. Existem outros mais famosos e maiores. Mas a nossa troca pelo hotel urbano fez a gente sair de um hotel 5 estrelas sem all inclusive para vir para esse resort all inclusive. E a gente está muito feliz com a compra que nós fizemos no hotel urbano. Eles cumpriram com tudo que prometeram. Na verdade, até mais, né? Que a gente comprou o nosso pacote, era com um hotel 5 estrelas e colocou a gente no all inclusive aqui num resort em Punta Cana. Se você tem alguma dúvida de comprar com hotel urbano, a nossa experiência foi positiva. Então a gente aconselha você que está aí pensando em uma viagem, comprar lá no hotel urbano. E a gente não está recebendo nada para falar bem do hotel urbano, é porque a nossa experiência foi muito boa, então a gente quer indicar eles para que a sua experiência também seja boa e você acabe viajando pagando menos do que em outras agências que geralmente cobram muito mais caro para você fazer o seu passeio. Se você comprou esse pacote aqui com o hotel urbano também para vir para Punta Cana e tem alguma dúvida, escreve aqui nos comentários a sua dúvida ou manda um direct para a gente lá no Instagram, que a gente tira suas dúvidas da melhor forma possível, porque a gente também tinha algumas dúvidas para vir para cá e conseguimos sanar nossas dúvidas. Então, a minha dúvida pode ser a sua e a gente pode se ajudar a viajar aqui para Punta Cana. Se você gostou desse vídeo e esse conteúdo te ajudou de alguma forma, curte, comenta e compartilha com todos os seus amigos que também gostam desse tipo de conteúdo. Se você tem alguma dúvida sobre Punta Cana e alguns passeios, veja a nossa série completa daqui desse paraíso. Até o próximo vídeo. Fui! You can't be by yourself. Yeah. I got my problems. Lately I've been fading out, holding out, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. Bom dia! Hoje nós vamos mostrar tudo do resort pra vocês. Vamos mostrar as piscinas, o quarto, o café da manhã. Aqui onde fica o corredor dos... Aqui onde fica a maior parte dos corredores de apartamento. Aqui onde fica a maior parte dos corredores de apartamento. Aqui é a área principal do resort, onde fica a principal piscina e o palco onde tem... Vai. A troca que o hotel urbano nos proporcionou... Acho que a máscara tá batendo na minha boca. A troca que o hotel nos proporcionou fez a gente sair do... Proporcionou.